Então, Mariana? Eu não vou poder deixar você entrar, Juliana. Por que não? Ordens da madame. Mas eu quero ver minha filha. Você não vai poder vê-la, Juliana. Eu sinto muito, mas ela está bem, não se preocupe. Mas o senhor Francesco tem me prometido. O senhor Francesco não vive mais aqui. Va bene, Mariana. Sinto muito, Juliana. Fala para aquela maledetta que eu achei o filho que ela me roubou. O que é que você está dizendo? Eu tô falando, Mariana, que encontrei o meu bambino que você deixou em aquela roda maledetta. Isso é verdade? Me fala, Juliana, como isso aconteceu? Enxote essa italiana daí, Mariana. Ninguém precisa me enxotar, madame Jeanette. E vá arranjar outro marido, maledetta. Calma, senhora, calma. Ela disse que achou o filho. Teve tempo de me explicar. Ah, mas será que achou mesmo? Deve ter achado, Luísa. Deve ter achado. Apesar dela não poder ter entrado para ver a filha, eu vi um brilho nos olhos dela quando ela falou que tinha encontrado o filho. Será que Deus foi tão generoso com aquela infeliz? Para compensar ela ter perdido a guarda da filha. Quem sabe? Quem sabe?